para chegar no, no Barreiro, hein? Esse negócio liso, hein? Opa! Nossa, chegou no outro ponto liso ali. Aqui tem moto ali em cima, hein? Olha só esse visual. Eu dei uma apagadinha nesse ponto aqui, porque aqui a vista tá demais. Top, top, top. Ah, é, nós vamos descer ali. Descendo lá, a trilha continua ali. E agora nós vamos tocando. Perigo. Vixe, já tem uma caveira ali. O que será que tem pela frente? Ai, ai, ai. Olha o tamanho da pibuaca, louco. Nossa senhora. Essa é feia. Bom, se tiver liso, é feio. Agora se tiver freando, vai de boa. É. Tá segurando bem. Olha. Maria, pode travar de vez. Pô, feio. Aí ela tem um controle. Opa. Se você travar de uma vez, ela vai derrapando e você não controla o lado que a moto vai. Então, principalmente o da frente, né? Se travar de vez é tombo. Mas o de trás é bom. Deixar a roda rodando um pouquinho. Olha isso daqui. Dá uma olhada nesse morro aqui. Olha lá no fundo. Nossa senhora. Pena que ali parece que é pedra. Muito, muito íngreme. Ali não dá pra ir de moto não. Mas aquele ali da frente eu acho que dá. Será que vai passar lá? As motos descendo lá embaixo. Da hora, hein? É, agora tá começando a aparecer umas pedras. Ó, tem umas pedrinhas no caminho. Valeu! Aí tinha mais pedra aqui agora. Molhada aí no barril, ó. Vai começar o Barreiro, hein? É, tem mais um pouco de pedrinha aqui. Olha. Bem solto ainda. Ixi. Acaba mais. Ui, tá. Vai chover, hein? Ali na frente tá caindo água, olha. Tudo branco. Ah, foi só falar que começou. É hoje, hein? É hoje. E vem água, e vem água. Thank you.
Trabalho! Vixe Maria! E já tava liso! Agora chovendo! Ficou mais ainda! Não dá nem pra acelerar! Tem que ir na casquinha! Ó! Deixa eles pegar uma distância aí, senão. Vamos acelerar então. Mandando chuva. E olha só os lugares que a gente tem que passar. Esse é nosso esporte. Domingo, chovendo, e nós aqui, ó, no meio do mato. Vixe Maria, o que, que é isso, doido? Feira de verdade, hein? Ó!
Vixe Maria, ali parece que empacou um pouquinho, hein? O morro lá. Mais um ponto que deu uma parada aqui, ó. A chuva caiu, agora tá mais fraca. Mas ali na frente, ó, não sobe, ó. Tá muito liso. Vai ter que, acho que, soltar pelo lado ali. Não sei como é que tá, vamos ver. Nossa, mano, começou a chover de novo. É, o cara ali foi umas par de vezes. Chegou nem na metade. Tá muito liso, acho que vai ter que ir pelo desvio mesmo, oi. E vem chuva, e vem chuva. Só uma olhada nesse pedaço aqui. São Pedro mandando uma água pra nós. Tá frio um pouco. E aqui, ó, os trilheiros não desistem não. Tem o pessoal chegando lá embaixo. Já tem uma outra galera subindo aqui, ó. Tá bem liso devido, ó, a água que tá caindo, a chuva aí, ó. O pessoal tem que ser mão colada pra subir, senão não sobe. É ou não é? Olha lá. Aquele lá já deu uma soltada na mão e roscou. Mas tá da hora. Esse aqui é a essência do nosso esporte. Beleza! Aí agora, depois de subir esse trechinho que tá difícil, o pessoal tá ali, ó. Tem um trilheiro subindo aqui. E aqui. Salve, salve, galera! Pessoal de Ervalha, tudo acelerando embaixo de chuva! Esse é o pé na curta! Esse é o pé na curta! Aí, galera, o aqui, o sofredor aqui, ó. Aí, salve, salve, galera! Top, top, vamos continuando. Nem tá liso, né? Dá só uma olhada, ó. Ah, as rodas travam e a moto continua andando.